no Twitter. Oxi! Caralho, a Vitória tá acabou, mano. Vamos ficar a Vitória, não gostei dela não. Começou essa parada aí. Use acentuação, seu animal analfabeto. Ai, caralho, mano. Como ousa falar assim com uma mulher? Caralho, ele tá rolando uma batalha épica nas outras bosses aqui, é isso mesmo? A eu beta. Vou fazer o bot do Bender ficar inteligente falando sobre golfinhos, rapidão. Não, não faz isso não, porra. Toma no cu. Discurso sobre golfinhos, irmão. Discurso sobre golfinhos. Alô, é da consultoria do Discord. Pare, tu tem o RetroArch. Não, pare. Não tem o RetroArch. Pare. Vou baixar aqui. Tem o seu pauzudo gostoso. Morra. Caralho, seu arquivo foi foda. Desculpe, meu pau é pequeno. Vai embora. Me deixem. Paz. Ai, que merda. Me dá seu pau, Bender. Me dá. Eu queria ter. Fogo de gravar. Não, porra. Ele é só meu. Ele é cringe. É só um pau. Eu estou no meu período e estou horny. Tem que bater no Dominique. Meu Deus, que merda que eu tô vendo, velho. Sem meu pau, como mijarei? Thales. Ficarei duro. Thales. Como faço a meditação tá peniana? Aí, eu não vou ver isso sozinho, olha essa merda. Você só precisa me comer. Esse é o tipo de coisa que o Dominique veria, então o Dominique veria. Mas ele perde tudo outro, pô. Ah tá, eu aí. Já vi o Bolsonaro e girl. Irmão. Nossa, velho, tem poucas coisas que me afetam, caralho, irmão. Essa com certeza foi uma delas. Não, essa é uma eu já atingi a meditação completa, onde eu consigo levitar com apenas a pulsação do meu pênis. Caralho! É tipo os caras ruxando o pé na Arábia, mano. Os caras só vai voando. É na Índia. Os caras vai voando, velho. É na Índia e o cara ficou pra trás. Isso só torna a minha vontade de transar com você ainda mais. Eu vou quitar, mano. Eu também. Bom, vamos jogar. Vamos... É, o Knuckles é só ficar procurando desgraça de diamante. Como eu quero jogar só de jogo. Sonic, eu não posso. Ah, tá aqui essa porra. Sai. Sim, no final tu chega no Knuckles e começa. Knuckles, what the way? Knuckles. Knuckles. Tá aqui? Ah, tá aqui. Here I come, hard as Knuckles. Caraca, ele falou exatamente quando foi exterminado. Ah, rapidão, vocês estão com o volume no máximo? Não. Tô. Tá ou não tá? Eu não tô. Porque eu não consigo ouvir muito bem, eu vou deixar assim. Bota o volume no máximo aí, Dominic, bicho. Não! Mas também, pra mim tá bom de boa. É o menino Beyblade! Levi gordo. Levi. Ah não, PNG. Aí que Brasil lá, gigante. 3D penis. Meu, lá macaco. Foi o barrigudo. Olha o push de cerveja dele. Macaco. Eita, Levi oh, magro. Shit. Ih, caralho. Travou, oh, travou. Segundo destravou. Round. Travou? Destravou. Cai tipo pose. Travou não. Eu sei que me deixa em mudo. É, second chance. Deixa eu voltar um pouquinho. Macaco. Macaco. Ele vai tremer, só de ver o anão. Vai tremer, ele, vai ver, ele vai ver o Levi. Explosão. Agressão física e verbal. Ghost vai, hein? Aí, ó. Filho da puta, não é que ele conseguiu mesmo. Vi. Cadê isso? Cacá, o macaco não consegue acertar. O macaco tentando dar tapa em mosquito. Errou!
Mano, cadê a música, velho? Por que eles estão lutando sem música? Pelo Wattpad? Não, eles não sabem que tem. Eles não. Não leram pelo Wattpad. Eu mandei o arquivo. Ah, que você eu mandou tinha pra eles? Aham. Uhum. Aham. Uhum. Que louco. Faça tudo comigo, mas não me deixe. Que merda é essa? Ficar sem ela. Eu conheço ele, sou vagabunda, não sou delinquente, sou um cara carente. Eu dormi na praça. Outra música sobre mim. Pra ver assim, caraca. Eu vou ver se tem o cabelo curto. Nossa, tem muita coisa agora, what the fuck? Sim. Caralho, calma aí. Caralho, fazer outro time pra jogar essa porra. Ô, louco. É como com a luz. Eu quero tirar isso aqui antes. Calma aí, sim, pô, tirar, é porque não. A parte do seu cérebro que mexe o pé e faz tu ter ereção fica uma do lado da outra. Aí ela, oxi, pode acabar dando um choque. E assim tu acaba gostando de pé. Choque. Então cuidado aí na... Admita, você já... Admita, Bolsonaro. Você já blu, blá, blu, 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 blá. Admito. Você já blu, já... né? Certo. Você mais que era. Admita, você blu, blá, blá. Como é que é? Clipado, dane-se. Admita, você. Admita, você já viu? Eu sei o texto original dessa imagem. Meu Deus, ele sabe o texto original da imagem. Seria esse o começo de uma lenda? Admita, bote hack no. Ai, muito bom. Mas na lojinha dessa porra, rapaz. Adita, seu pitola, você já lá. Situação sagu. Que? Sei, mano. É tipo isso. Admita, você já admita. Você já admita. Você já admita. Você já admita, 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 você já admita. Você já. Destiny 2, Overpass. Você tá falando todos os mapas que você conhece. Não, mas o que eu já gosto mais é aquele... que tem o tá... Admita. Sapo? E os malucos não sabem jogar dos cantos, velho. Acho que aqui que está buscando legs de mistura do nas da águia e ficou. É o que, homem? Tá indo, ajuda aí. O que, porra? Qual é o lugar que tem um sapo? Você manja de cozinha, comida. Não, a gente tem já entende. Não, a gente entende que foi você que inventou a alimentação. Sim. Agora come aí o Bolsa Família que o Lula deu pra vocês. Falou que o Lula é mó gay, velho. Concordo. Sei lá. Tu joga a primeira parte do jogo, ele perde o motivo depois. Não tem mais motivo pra você jogar o jogo. O fato de você resetar quando entra na ilha nova me deixou puto. Mas não tem isso no Trove, não tem nada a ver. Só a estética visual que é igual. Cria a sala logo, por favor.